I'm not hiding anything. I think you know me too well. I'm always coming up short on words. You should know that by now. We've been down this road. So I'm not sure what you think you heard. Bem, como de costume, meus amigos, eu sempre deixo avaliação, uma apresentação de camping próximo do período que nós estamos indo embora. E por que isso? Porque normalmente eu quero ter uma ideia real do que é o local para poder contar para vocês aí. E eu estou hoje aqui com o Clarisson, que é o proprietário aqui do camping Manauara. E o Clarisson, eu diria assim, nos recebeu de braços abertos quando a gente chegou aqui em Alter do Chão. Nós estamos fechando o quê? 8 meses aqui, né, Clarisson? Sim. 8 meses. E se vocês me perguntarem se eu tenho uma reclamação sequer, não é porque ele tá aqui não, galera. Eu já citei em vários vídeos nossos aqui alguma coisa, citações referente ao camping. E hoje nós viemos aqui especificamente para apresentar. Na verdade, é um camping irredário. E redário por quê, Clarisson? Porque as pessoas trazem suas redes, que é como de costume na região aqui. E é um lugar mais aberto, sempre mais aberto, mais ventilado. É. E aqui, como é muito quente, né, o pessoal utiliza muita rede realmente para dormir. Então esse espaço que nós estamos vendo aqui, que ele é coberto de palha, é bem estilão Alter do Chão, né? Tem bem a cara de Alter. É, tem espaço para quantas redes aqui, Clarisson? Aqui 8 redes. E, então, e aí a galera coloca a rede aqui, dorme, enfim, e depois a gente vai mostrar o restante. Eles têm cozinha de apoio, né, que as pessoas podem chegar, cozinhar, tem banheiro. E lá atrás também a gente vai mostrar, você fez mais um quarto de apoio, né? Isso. E aqui na frente tem um espaço que dá para colocar tanto barraca, de vez em quando chega uma galera aí de barraca, né, Clarisson? Trailer, motorhome. E trailer, motorhome, Kombi. Então o nosso tá bem aqui na frente. É seguro, galera. Então se vocês estiverem vindo aqui para Alter do Chão, não tiver aí um local, ou não for ficar em pousada, enfim, ou tiver de trailer, motorhome, barraca, seja lá, ou simplesmente quiser uma experiência diferente para vocês aí dormir em rede, conviver com essa galera aqui de Alter do Chão, que são 10, um pessoal que tem uma cabeça muito legal, eu acho que vale muito a pena conhecer o estilo de vida, conhecer o povo aqui da região. Esse aqui, anota aí, eu vou deixar na descrição depois, Camping Redário Manauara. E agora a gente vai apresentar um pouquinho aí do camping para vocês, galera. Nós passamos só 8 meses aqui, então fica ligado. Né? E o Clarisson, ele é meio tímido, né, Clarisson? Total, eu tive que pegar ele meio pelo laço aqui, né, pra gente fazer essa filmagem, mas tem um coração enorme, é uma pessoa queridíssima, gente, então vai ficar o telefone dele aqui também, qualquer coisa é só vocês ligarem, entrarem em contato com ele, ele vai ter com certeza o mesmo carinho que ele recebeu a gente, ele vai receber vocês. Vamos conhecer o camping. Nós estamos aqui na frente do redário. Essa água que vocês estão vendo à nossa frente fica a Ilha do Amor, tá? Então, na época de secas, isso aqui é só praia. Como vocês podem ver, nós estamos a um passinho da praia. É o que nós chamamos lá para o sul de pé na areia. E aqui agora nós vamos entrar aqui no camping e apresentar um pouquinho lá dentro. So just give me a chance. Look into my eyes. I can show you what I have to say. If you still can't. Aqui onde está o nosso trailer estacionado. Esse cantinho aqui, esse espaço, os meninos estão montando agora. Eles vão servir café da manhã e lanches nos finais de semana. E nesse espaço aqui, como vocês veem, dá para colocar trailer, motorhome. Aqui tem mais um espaço aqui do lado, que caberia tranquilamente mais um carro pequeno, uma Kombi, daria para colocar aqui sossegado. Logo que nós chegamos aqui no redário,
o Clarisson tinha acabado de assumir o camping, então ele tinha muita coisa para fazer. Eles trabalharam bastante esses meses e nós pudemos acompanhar a evolução de lá para cá. Muita coisa mudou aqui, então esse espaço aqui também eles limparam, destinaram aqui também para colocar barracas. Aqui nesse cantinho aqui eles fizeram um chuveiro ao ar livre para a galera que vem da praia. Aqui eu poder tomar um banho, enfim, tirar areia do corpo. E este espaço aqui é o espaço do Redário. Aqui onde é colocado as redes, o Luciano trabalhando, Laine trabalhando, vocês já conhecem eles aqui do canal. Virtualmente, também se trabalha virtualmente. Com toda certeza, eu que eu diga, né, Laine? Sim, muito. E olha que agradável que é o espaço aqui, ó. Muita natureza, muitos detalhes. E esse espaço aqui é o da área social. É um espaço muito agradável. Aliás, o Clarisson que conseguiu deixar esse espaço aqui, transformou, né? Esse espaço. Aqui também tem um quarto de apoio, né, Clarisson? Que quem quiser alugar um quarto também pode alugar aqui, e é, inclusive é uma suíte. Aqui ele está ocupado, então nós não vamos entrar lá para mostrar para vocês, mas nesta porta aqui é uma suíte, e quem quiser alocar uma suíte para vir aqui para o Hotel do Chão pode entrar em contato com o Clarisson também, que ele tem essa opção. Aqui o banheiro de uso comum. E olha que lindo, tem plantinhas, tem coisas. Deixa eu acender a luz aqui. E olha que legal, tem plantas em todo o local aqui, ó. E a cozinha de apoio. Agora é quase o horário de almoço, a galera tá aqui mexendo, fazendo comida, e eu tô aqui incomodando. Os pais do Clarisson. Virginia, quer dar um oi? Oi. Eles estavam por aí e saíram na fita. Essa daqui são as filhotinhas, né? Os filhotinhos, né? Que é um menino e duas meninas. Ah, tem mais um agora, né, Clarisson? Outra menina. Outra menininha. Olha a folga disso aqui. Ó, mais um espacinho aqui, ó, que ele tá preparando pra galera pôr barraca. A riqueza de detalhes. É muito agradável esse espaço deles aqui, gente. Mas o que mais conta realmente é o carinho com que a gente é tratado aqui. Aqui no fundo tem esse espaço aqui que o Clarisson ainda está mexendo, né? Ele ainda não teve tempo para mexer em tudo. Mas aqui atrás está saindo mais uma cabaninha. E, Clarisson, o que, que vai sair aqui? Como que vai ser o esquema nessa cabana? Vai ser uma cabana para duas pessoas. Vai ter um colchão, ou pode ser dois colchões de solteiro, ou um de casal. E vai ser bem simples mesmo. É bem rústico, né? Telhado de palha, do jeito que é aqui na região. É bem o estilo da região. E eu acho que quem vem para o Hotel do Chão é bacana fazer uma imersão realmente, né, Clarisson? Uhum. E, então, e aqui tá saindo. Eu vou mostrar aqui de pertinho, aqui, ó. Então eles vão fazer a cobertura de palha, como tem lá no Redário, né? É um espaço bacana aqui. Deixa eu mostrar de longe para vocês. Olha só.
E ele tá mexendo, e pelo capricho do Clarisson, eu tenho certeza que se a gente voltar daqui um ano, isso aqui vai estar totalmente diferente, porque como nós tivemos a oportunidade de ver desde o início, como que estava o camping, como é que tá agora, eu posso dizer assim que é um outro local, viu, gente? Bom, então é isso daí, galera. Esse é o Camping Redário Manauara, que eu tava devendo já fazia um tempo para mostrar para vocês. E nós temos mais uma semana que eu tenho certeza que eu vou sair daqui com o coração partido. Eu penso nisso, eu já começo a me dar... Oh! E com certeza vou sentir falta aí dessa turma. E tá aí uma recomendação, mais do que recomendado, gente, mais do que recomendado. Então, se você vier aí para o Hotel do Chão, tá? Não deixa de ligar, não deixa de entrar em contato, porque realmente a gente está indo assim, um coraçãozinho apertado. E eu tenho certeza que eu estou levando um amigo, vários amigos que nós fizemos no coração, o Clarisson é um deles. E a gente ainda vai voltar para cá, se Deus quiser, um dia a gente ainda volta para cá e vamos poder rever essa turma toda aí, tá bom? Então é isso, por hoje é isso, meus amigos. Quer dizer alguma coisa pra galera lá? Claro. Venham conhecer o Hotel do Chão. Aqui é o paraíso, literalmente, né? Literalmente é o paraíso. Tanto pessoas, culturas e o local. É 10, gente. Não deixem de vir. Esse é um pedacinho do nosso Brasil que a gente precisa conhecer, tá bom? Beijo. Tchau, bye. Tchau. Até o próximo vídeo. I will let you walk away. If my eyes